um show longe daqui, a gente foi chamado pra fazer uma turnê lá na Holanda. Lá em Nova Holanda. Obrigado, amigo. Toda pessoa que puder sentar. Aqui. Falou, né? Você tá falando de inércio aí, cara. Oi, Dirigente, cara, é todos vocês. Beleza? Fala minha língua. Do you speak português? Fala. Silvio Santos, que dialeto que ele fala? Olha só, é o homem que falava javanês. É javanês, é o javanês do Esperanto. Muito bem. Então, só um pouquinho do slow, ok? Vamos lá, primeira rajada. Peraí. Silvio Santos, tá barato esse show. Olha só, vagabundo só quer mole. Vagabundo quer mole. É mole, senta e fim. É da minha caceta, tô com 70 de porrada, tá tudo mole, né? Sensacional, Snow Motion. Acabou as pessoas. Galera, queria agora pedir uma salva de palmas para o nosso trabalho, pode ser? Valeu. Vamos lá, moleque, o número final. Arrebenta aí, Maicon. A gente vai fazer um desafio. Ok, preparado, Maicon? Maicon, are you ready? Então, é o seguinte, o desafio é, a gente chama de desafio porque é brincadeira. Cada um dança um pouquinho, a gente está enfatizando o lado da dança. Aí já começa com efeitos especiais. Vamos lá, Maicon. Thank you.
Even in my last hour, knock, knock, 'cause I got the power.